Olá, me chamo Mônica Quadros, sou mãe do Vicente e do Vinícius, esposa do Jorge, empreendedora e diretora comercial da Joca Transportes. Falar de empreendedorismo feminino é algo que me enche de orgulho. Ver como as mulheres começaram e aonde nós chegamos. Mas nem sempre o caminho é fácil. E o meu também não foi fácil. Mas todos os momentos difíceis me fizeram ter a força necessária para estar onde eu estou hoje. Hoje eu estou aqui na Joca Transportes, representando o setor comercial, prospectando novos clientes, buscando novos contratos. A Joca Transportes traz a solução em transporte corporativo. Nós levamos diariamente centenas de pessoas de seus lares para o trabalho, com conforto e segurança. Joca Transportes, todo caminho vira passeio. Eu quero falar com você, mulher, empreendedora ou não. Todas nós temos os nossos desafios, as nossas lutas, as nossas dificuldades, carregamos os nossos traumas, a nossa história. Mas a minha mensagem para você, mulher, é não desista. Seja forte e corajosa, porque a recompensa vale a pena.